Fala guerreiros, eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo de exploração aqui no canal. E hoje está eu e a Thaís para trazer lenda nova para vocês, certo Thaís? Isso mesmo, Thiago. Tá preparada? Muito, olha que casa, gente, atrás aqui do Thiago. Sensacional, né Thiago? Cara, uma casa bem esquisita, né Thaís? Bem estranha. E a história daqui é macabra, hein? É, né? Pessoal, eu e a Thaís estamos na praia de férias, mas olha o jeito que é nossas férias. Thiago, o casal Furacão não tem férias, não, né, tem cara? Férias, mano. Não tem. Mas é a vida que a gente gosta, né, Thaís? Uhum. Procurando aventuras, cara. E estamos aqui, ó, pra fazer uma exploração nessa casa com uma história bem bizarra. Thaís, a história dessa casa aqui, morava uma senhora aqui nessa casa. E ela tinha um filho. E o filho dela acabou sendo possuído. Meu Deus. Tiveram que chamar até o padre, ela teve que chamar até o padre pra poder ver se conseguia retirar esse demônio do filho dela, certo? O filho dela acabou falecendo, morreu. E descobriram que essa mulher era uma bruxa. Cara, pesada a história, hein? Por isso você não quis me contar antes, né? E tudo isso que aconteceu, o pessoal descobriu, a população descobriu que esse espírito, que esse demônio que estava no filho dela foi por causa que trabalho que ela fez, bruxaria, acabou entrando esse demônio no filho dela. E ela não conseguiu retirar. Teve que chamar até padre. Aí o que que acontece? A população descobriu, vieram aqui e mataram ela queimada. Por algum lado aí, ó. Gente. Dentro. Mataram ela queimada. Meu Deus. Dizem que escuta ela gritando até hoje dentro dessa casa. Então vamos fazer a exploração, vamos fazer o reconhecimento do local, porque a gente vai voltar aqui, se Deus quiser, um dia para fazer a investigação sobrenatural. Demorou? Vamos lá. Tá preparada? Vamos lá. Galera, já vai fortalecendo o like. Se você não for inscrito, convido você a se inscrever aqui no canal e bora lá conhecer a casa da bruxa. Bora lá, tá aí? Vamos lá. Gente, tem um caminhão, um trator, né amor, mexendo aqui na estrada que a gente veio. Acho que caiu árvore ali, né? Se o pessoal escutar barulho aí, é um trator que tá aí na estrada. Cara, vamos analisar essa casa por fora, beleza? Sim. Ó, a gente não vai conseguir identificar onde que ela foi morrida, onde que tiraram a vida dela, né? Queimaram ela. Porque aqui tá cheio de fogo, pelo jeito, né? Sim. Isso já é, ó, muito tempo atrás. Isso foi o que foi passado pra nós, né, Thiago? A gente não... A gente não sabe se isso realmente aconteceu, se é verdade, se não é. Mas esse é a história. Ah, tem uma janela aqui, ó. Essa é a história dos anos passados. Nossa, tem um negócio lá em cima também, tá vendo? Aham. Uhum. Bora entrar lá pra dentro? Vamos. É bem grande aqui. E tá bem abandonada. Ah, tem uma janela aqui. Vamos pegar esse ano daqui, ó. Olha que casa, cara. É muito grande, amor. E o terreno também é bem grande. Bem grande. Bora lá? Vamos. Alguma coisa, tá vendo? Aham. Uhum. Licença? Licença. Nossa, casa baixa, Thaís, ó. Bem baixinho, amor. Tem uma escada aqui já, ó. Cara do céu. Aqui era o quê? Será uma sala? Provavelmente. Nossa, parece que é uma casa bem pequena, né? Aham. Uhum. É que provavelmente... Nossa, quente, sala, né? Nossa, parece tipo um chalé, né? Aqui, né? Nossa, muito quente. Ó, tá vendo que ó, as paredes fazem assim, ó? Quarto, ó. Nossa, mas nem mas pra muito pequeno. Ouvir. Abre os braços. Olha aí. Muito pequeno. Janelinha. Mas essa bruxa morava ela e o filho só? Então. Ó, tem uma cozinha. Não, aqui eu acho que é um banheiro, né? Filma aí. Pode ir. É um banheiro. Vai tomar um novo voando aqui atrás de você, cara. Cuidado. Ele tá aí. Ixi, Maria. Aqui é uma cozinha. Ó, tem uma pia aqui. Nossa, isso. E em volta é tudo matagão, mato, né, Thaís? Né? Tudo mato, cara. Ah, e o terreno é bem grande, né, cara? O terreno é grande, mas a casa parece ser pequena, né? Então. Nossa, tem uma passagem, cara. Ah, gente, embaixo da escada. Aham. Uhum. Esquisito, né? Estranho demais, Thiago. Essa casinha é estranha. Vamos subir? Vamos.
Tem algumas lavotas, algumas coisas. Nossa, olha aqui. É muito baixo, olha. Vai embora aqui. Ixi, Maria, amor. Nossa, tem vela aqui, cara. Credo, amor. Olha lá, tem vela. Tem mais bomba aqui em mim? Tô vendo. Tem vela aqui, cara. E aqui foi pegado fogo. Olha, três velas aqui, gente. Credo, Thiago. Cara, que posso fazer aqui? Que esquisito. Aham. Olha aí, atrás de você, um... O que é isso? Não, mas esse aqui é um quarto. Como que põe... Como que põe a cama aqui? Olha o animal atrás de você. Olha aqui. Deixa eu ver. Ó, aqui. Suma ali, vamos ver. Cara, que casa aí esquisita, tá isso? Muito, amor. E aqui em cima só tem isso, só tem um cômodo. Então... Ó, tudo mato em volta, ó. Tudo mato em volta. E o terreno é grande, mas a casa foi construída pequena. Nossa, a casa é muito pequena, velho. E o que, que é essa porta aqui? Ah, é uma sacada aqui, ó. Nosso carro tá aqui, ó. É. Nossa, dá até medo de pisar nessa sacada aqui, porque então. Tá meio podre, amor, aqui. É, parece meio podre. Olha, a sacada é bem grande aqui. O que é isso, ó? Repara ali, ó. Tem uns negócios que vai lá pro forro, ó, tá vendo? E por fora ela é bem bonita, né? Tem esses paredão assim, ó. Foi colocado piso, sei lá. Nossa, mas olha essas velas aqui. Então. Parece que é um papelão. Será que alguém dormiu aqui? Porque tem um papelão como se tivesse alguém dormido aqui, né? E as velas? Tiago, será que essa história que foi passada pra nós é real mesmo? Então, não sei, cara. A gente precisa ver. Teria que fazer. Que a será? Casa, que essa casa parece uma casa de bruxa, esquisita. Então, parece. Gente, se vocês... conhecer o local aqui, souber de alguma coisa, comenta aí, né, amor? Sim. Pra gente saber. E olha isso, ó. E essa vela aqui, gente, é recente, ó. Recente. Bruxaria, feitiçaria, essas coisas, sabe? Não passar. Tá muito quente aqui. Mas eu fico tentando entender. Como que é colocar uma cama aqui? Então. Na verdade? Não sei. Sei lá, amor. É muito esquisito. Aqui não cabe uma cama, né? Não. E se colocar aqui também, a cama vai vir aqui. Pra ficar um espaço... Sei lá. Não, foi... Sei lá, cara. Por fora a casa ficou bonita, mas por dentro ficou mal projetada. Ou ela projetou essa casa aqui em algum formato de bruxaria, que a gente não sabe. Sei lá. Não, porque tem as quatro pontas aqui, ó. Né? Mas a gente não sabe. Possa ser alguma coisa assim. Sim, vamos descer lá embaixo, porque tá muito quente, mano. Tá muito quente, essas velhas esquisitas. Tá. Né? Tá meio estranho aqui. E essa escada aqui é muito curta, muito esquisita. Dá medo de cair, né? Dá medo, é perigoso, né? Oi, quase botar a cabeça, né? É, não. Aqui é bem esquisito. Tomar cuidado. É? O que você achou aí da casa? Cara, eu vou falar pra você. Na hora que eu vi ela, eu cheguei me surpreendi assim, por fora. Cara, por fora ela é grande. Eu achei que essa casa ia ser gigante. Que casa é essa? Gente, nossa. Mas ela é isso aqui, ó. Mas entrou, tem um cômodo aqui. Aqui, esses cômodos pequenininhos. E lá em cima, só um cômodo. Pronto, acabou. Então, e o terreno que tem aqui atrás? O terreno é gigante. A gente não sabe como que era na época, se tinha mais construção. Porque tem uns negócios aqui, tá vendo? Eu acho que tinha mais mesmo. Pode ser que talvez tinha mais construção. Alguma coisa do tipo. E a gente não sabe o que a gente tá vendo. É isso aqui. E a gente também não tem certeza... sobre a história daqui, se era essa bruxaria mesmo, se essa bruxa, essa feiticeira, né? A gente vai vir para investigar esse local. Demorou, galera? Vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Casal Furacão, ó, de férias, mas ó, honra o nome, né, Thaís? Thiago Furacão. E a gente vai atrás de lendas novas para vocês. Fechou, galera? Então já vai deixando o dedo no like. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. E hoje, às 6h20, tem investigação sobrenatural aqui no canal.